agora o senhor não faz mais bem. A senhora está se tornando inconveniente. Se o senhor tivesse me tratado de uma maneira civilizada, isso não estaria acontecendo. Não, faça o favor de me seguir. Doutor Otávio mandou servir. É de maracujá. Obrigada. Eu já estou aqui há mais de 15 minutos. Eu só espero que ele não vá fugir outra vez. Nunca vi esse homem fugir de ninguém. Ele está no telefone e pediu para a senhora esperar. Olá. É uma bonita casa. Era o gosto da esposa do Dr. Otávio. Ficou tudo como ela deixou. Ele é viúvo. É. Ele só tem os dois filhos? E os meninos são a vida dele. Do jeito que a senhora fala, parece que trabalha aqui há muito tempo. Ajudei a criar o mais velho. E esse porqueirinho aí eu carreguei no colo. Desculpe a demora. Com licença. Pensei que o senhor fosse sumir outra vez. Muito bem. Pode falar. Doutor Otávio, eu não preciso lhe dizer por que eu estou aqui. O assunto é o Alexandre. Nós soubemos que o senhor vai trabalhar na promotoria. Eu não vim implorar nada. Eu sei que o senhor tem motivos de sobra para não querer trabalhar na defesa do meu irmão. O que eu quero é tão pouco. Eu vim lhe pedir para o senhor se afastar do caso. Por favor. Tem tantos advogados naquela empresa, bastaria uma palavra sua. O que a senhora está me pedindo é impossível. Mas por quê? Porque o Alexandre é só uma criança. Ele tem 24 anos, ele nunca teve intenção de matar aquele homem. Bom, tá bom, e tirar o dinheiro, ele assume isso. Mas o tesoureiro entrou, eles tiveram uma briga, ele perdeu a cabeça. Ele matou um homem de bem. Mas ele não pretendia matar ninguém. Foi um acidente, o senhor tem que acreditar. Quando seu irmão atropelou com uma moto, uma criança de 3 anos de idade, também foi um acidente. E quando ele provocou desordens num restaurante, os rachas de noite, o processo por porte de droga, isso também foi acidental? Como é que o senhor sabe de tudo isso? Eu investiguei. De uma coisa a senhora pode ter certeza. Eu não vou ter o menor trabalho para condenar esse marginal.